Vou ligar. Os nossos aventureiros ouviram um barulho vindo daquela direção, da região oeste, norte, leste, oeste, norte, leste. Leste, com um barulho, seus corações começaram a bater mais rápido. Talvez a inexperiência ou o medo da escuridão, o medo de uma floresta sem saber o que está acontecendo. A única coisa que acontece é que Mitril está da ordem. Ou a ordem, Mitril? Mitrandir. Entendeu? Mitrandir. Arqueus, subam na estrada e tomem uma posição elevada para melhor visão. Ali, você consegue perceber que vocês caminham uns 10 metros. Mas caminha não, correm, correto? Isso, correndo. Começam a correr uns 10 metros e no decorrer da corrida você começa a lembrar que quando você veio para essa direção, você tinha visto algumas ruínas antigas, né? Tinha um antigo castelo, até que tinha sido destruído, você não sabe se é castelo, ruínas, coisas desse tipo, né? Alguém quer tentar descobrir? Eu faço o story check que envolve pedra, como envolve pedra, tem vantagem. Então vai lá, vou te dar essa oportunidade. Acione todos vocês o dado 3D. Isso, perfeito. Não, não sabe nada. Vamos fazer emboscada aqui mesmo ou não? Vamos fazer emboscada aqui. Arqueiros, tomem uma posição elevada. Tem visão daqui, mestre? Vou abrir agora. Podem posicionar os seus jogadores. A gente tá posicionado. Os arqueiros ficam nos quadrados azuis, o dragão fica no vermelho. Eu fico aqui. Tentando seguir os instintos. O passarinho, no quadrado azul. Aciona sua estratégia. Pode explicar pra nós um pouco a tua estratégia, Mitrandir? Vai que alguém, né, um dia vai querer usar. A minha estratégia é o seguinte, como eu sou o tanker da turma, e o Arcadius, ele possui um ataque bem maior, ele é o killer, e os nossos arqueiros são os DPS. Faremos o seguinte, eu esperarei a criatura aparecer e avançarei pra cima dela. O Arcadius vai flanqueá-la para atacar, tá atacando pelas costas para ter vantagem nos ataques, enquanto os arqueiros ficam fustigando ele pelos flancos. Ficar o quê? Fustigando. Eu sei o que é, mas quem tá ouvindo de repente não pode. Dando dano. Dano? Então, nós falamos sobre o tipo de dano, né? No meu caso, eu sou o tanque, eu sou o cara que se cura o dano. O Arcade, ele é o killer, ele é o cara que tem o dano mais forte de todos. E ele. A ideia dele é tirar o máximo de pontos de vidas por ataque. É, por isso que ele deve se flanquear, ele deve atacar pelas costas do monstro para ter vantagem e conseguir procurar o máximo ter crítico. O DPS é o dano por segundo, que são os arqueiros. Eles não possuem dano muito alto, mas as vantagens que eles têm, eles conseguem um dano razoável. E por eles atacarem pelo flanco e eu estando a 5 metros de distância, o nosso ladino, ele consegue ter vantagem em todos os ataques dele. Perfeito. Uma aula de estratégia. E não é estratégia, é estratégia. Estratégia. Seguinte, gente. Em alemão. Um ataque de oportunidade todos vocês vão ter. E uma iniciativa livre, tá? Pela estratégia. E parabéns, Mitril. Você já não tem inspiração anotada na tua ficha, hein? Não. Então, por favor, eu dou com muito prazer pra você, inspiração pela tua genialidade. Alguém quer falar alguma coisa, explicar, ter uma ação? Entendi que o Zid sobe rapidamente num salto alto pra em cima da mureta de pedra. Essa mureta... Qual a altura? Não vou. É isso que eu vou explicar agora. Essa mureta de pedra tem em torno de 4 metros de altura. Você percebe que quando sobe, ela tá meio quebrada em alguns lados, tem a escada, mas você percebe que ela é bem alta. Ixi, não gostei. Não, é só ficar aí em cima. Você tá nas ameias, tá ótimo. Tá. Alguém quer fazer mais alguma coisa?
Não. Aí eu preparo meu arco, né? Preparo uma ação, né? Pra quando a criatura aparecer no meu flanco de visão, eu vou atirar a flecha nela. Nossos aventureiros começam a se preparar por um desconhecido. No meio do vulto, começam a ouvir aquele barulho. Lá, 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 lá. E aquela barulha. De repente, você, Mitrandir, que tem a melhor visão aí embaixo, nos teus 18, 20 metros, você percebe que as árvores não são derrubadas assim como se fossem arregaçadas. Você percebe que alguma coisa afiada corta elas. Né? E nesse meio tempo você começa a ouvir o barulho de uma corrida, tipo... Dum, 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 dum. E de repente, num clarão de visão, você tem ainda a tua visão, você vê primeiro do que todos... Um ciclo, oh. Estamos mortos. Ele. Viração em ciclope. Eles não viram a criatura, você viu. Eles só veem um vulto. O que você vai fazer? O que você vai fazer? Eu digo, arqueiros, preparem-se. Eu, quando dá a visão certa pra mim, eu já posso mandar flash. Se quiser atacar até agora, eu já posso atacar. Não tá vendo ele. Eu digo, arqueiros, preparem-se. E grito pro Arcadius. Arcadius, avance para a direita. Avance para baixo, no sul, né? Abro para o flanco direito. Posso avançar? É seu turno, né? Peraí. Vai pra cá. Fica atrás da moita. A iniciativa. A iniciativa, eu tava lá naquela passada. Eu posso fazer uma ação, né? Pode. Peraí, então eu vou fazer como meu último, pra terminar minha ação bônus aí, eu movo pra cima aqui e grito pra chamar a atenção da criatura. O que você vai gritar? Faz um roleplay legal. Eu vou gritar uma provocação de guerra, eu vou bater no escudo, né, com martelo no escudo e gritar, venha me pegar! Juro que achei que você vergonha. Pelo canto machado. Mas tá, continua. Esse é teu grito de guerra, cara? Não, eu vou chamar atenção, não é um grito de guerra. Ah tá, entendi, tá. Entendi. Mas uma hora. Eu vou chamar atenção, a criatura tem que vir pra cima de mim. Concordo, tô bem. Tá. Só que você tem que estar com mais vontade, cara, que o Ark não vai ouvir. O Ark não, o Ciclope. Psycho, Ciclope. Você não vai ouvir, ele não vai ouvir isso. Vai... O mestre. Ah, cara, eu não posso gritar, meu pai tá dormindo, velho. Entendi. Tá, tudo bem. É, tá, boa noite. Alguém mais vai fazer alguma ação livre? Ô, mestre. Você falou pra eles que era um ciclope, Mitrandir, um minuto. Mestre. Você não falou, né? Oi? Você não falou que era um ciclope, né? Não falei. Só preparem-se e vem na minha. Então eles não sabem que é, porque tá um vulto pra vocês, outros jogadores. Podem fazer suas sessões livres. Sim. Eu enxergo, se ele tá enxergando, eu também enxergo, não? O Arkin talvez enxergue, o Arkin enxerga, é 18 metros, né? O Arkin tem uma... É, eu enxergo, de boa. O Arkin enxerga. Eu me movimento aqui pra trás da moita aqui. 9 metros, beleza. Que altura tem essa moita aí? 1,5 a 2, vai ver a tua cabeça. Só pra você ficar de boa, o negócio ele vem pra cima de mim. Zid, vai fazer alguma coisa? Eu fico aqui, em cima, saco meu arco e espero ver a criatura. Perfeito. Numa ação corajosa, o Trandir ordena seus colegas a se posicionarem para o combate. Nesse meio tempo, o Ciclope grita, urra, e se esticula com seu machado, fazendo um loop violento, arrebentando as árvores em sua frente. Ao entrar numa... Esqueci a palavra, gente. Disparado. Que palavra? No fundo a grama da baixa. No descampado, na clareira. Rapina, clareira. Ao sair das árvores, ele entra numa clareira onde que todos percebem o tamanho da criatura. Ele, com seus. Ele com seus 3 metros e 42 centímetros. Grita. Ninguém consegue entender o que ele tá falando, né? Eu consigo, sim.
Tá brincando. Eu falo gigante. Quem falou isso? Mitrandir? É. Sério? Gigante. Ah, não, que fala gigante é foda. É, eu falo por causa das políticas. Eu falo goblin, é, pelo inimigo, né? Gigante, anão e comum. Você entende? Comida. E ele corre. Comida. Mitrandir, começa a gesticular. O que você grita mesmo? Vem pra cima de mim, isso que você gritou? É, vem me pegar. Mitrandir, na loucura do combate, começa a gritar. Vem me pegar, seu bicho bizonho. O Orc, na sua disparada com extrema violência, Ciclope, só consegue ver duas figuras como podemos dizer, são dois riscos na sua visão, né? Porque tem uma visão periférica, né? E ao mesmo tempo, ouvindo aquelas palavras de ofensa, ele se vira e vai em direção ao Mitrandir. Todos têm uma ação livre e Mitrandir tem uma ação livre com uma ação extra, né? Você tá preparado para tudo. É... Quer dizer, pra essa. Eu vou ficar em experiência, né? Vou preparar uma ação. E uma pergunta. Não, eu não posso preparar ação porque ele ataca a mais de 5 metros. Eu vou mais de 1 metro e meio. Eu vou tomar no meio da raqueta se ficar parado. Eu não sei se você tá dizendo isso. Eu, na minha vez, eu vou fazer isso. Quer dizer, não, experiência do jogador. Eu vou tomar na raqueta se ficar parado. O... Tchan, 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 tchan. Pá. Ah, vai dar certo. É... Ele tá correndo pra cima de mim, né? Tá. Se ofendeu a eu cara. Eu vou avançar até os 4 metros aqui. Sim. E vou atacá-lo. Tá, deixa eu ver. Você vai. Não, desculpa. Antes eu vou fazer uma coisa. Eu vou fazer a minha ação. Ação padrão. Vou fazer o combinho, mostrar meu combinho pra vocês. É o combo do mestre do escudo. É, eu vou jogar. Então, vou fazer o seguinte. Eu vou. O meu talento ele me permite que eu ataque com o escudo e deixe o alvo na posição de caído, em prone. Né? Acho que não é gigante, a criatura maior. Ah, cara, se for a verdade, ele não fala nada. Ele só deixa, eu só tenho que passar no meu teste de força. Com certeza, força dele é pra mim. Rodrigo, tá dando level 1, cara? Eu troquei por um bônus que eu tinha aí. Eu troquei um ponto de atributo por um talento. O cara é bom, né? Então vai lá, mestre, eu vou usar Athletics nele. Ô, Mitrandir, você pode explicar pra eles como é que você ganha, não tem problema. Que até o jogador pode ir. Oi? Pode explicar pra eles como é que você ganhou esse. Você foi no que respondeu uma. Então, no meu caso, porque o mestre fez um quiz sobre os negócios no grupo. E como eu fui o único a acertar que o negócio mais rentável da cidade é um prostíbulo. Não, né? Ou uma casa de meretrizes. Essa palavra é uma casa de meretrizes. É um prostíbulo. Tá. Também conhecido como zona, puteiro, sei lá. Mas quem acertou? Mas o. Quem acertou fui eu, e por isso eu recebi um bônus, eu teria um item mágico, e, um aleatório, e um ponto de atributo qualquer. Eu troquei os dois por um talento. Aí teve uma pessoa que deu uma dica pra você descobrir isso, não foi? Minha namorada. Então tá, eu perguntei pra ela a dica que o mestre deu, eu perguntei pra ela o que era. E eu não lembro o que ela respondeu, mas eu só chutei, liguei uma coisa a outra e falei, é puteiro. Ok, pode continuar, só para o pessoal entender. Então, vamos lá. É, eu bato com o escudo, no caso, na perna do monstro, para derrubá-lo. É, no meu caso, eu uso meu atributo Athletics contra o Athletics ou o Acrobatics dele. Vai me atacar, qual é o meu teste de dificuldade que eu tenho que jogar? Eu vou usar minha ação bônus, que o meu talento me dá, pra fazer o gigante se ajoelhar. Ele vai cair prone, ele vai cair. Ele vai ficar agachado. É, isso,
E depois eu ataco ele com o martelo. Tá, você vai tentar bater na perna dele, é isso? Com o escudo. Isso, eu bato na perna dele com o escudo pra ele cair prone. Quantos metros você tem? Eu tenho 1,52m. Tá, eu tenho o seguinte pensamento. Tudo é possível no mundo de AD&D. Claro, sempre com alguma dificuldade. Você vai ter que fazer o quê? Uma jogada de ataque ou não? É só um action? Eu faço um teste de Athletics contra o Athletics dele. Já que ele é uma criatura de força contra o Athletics dele. Provavelmente não vai dar certo. Não, mãe, tá fechado. Só que assim, eu não vou dar nenhum teste de dificuldade, porque eu li, só que você me pegou num argumento que eu não estava preparado. Eu vou dar igual para igual. É o teste de Acrobatic, né? Oi, desculpa, não entendi. É Acrobatic o teste, isso? Tá, acrobático ou ataque deles, o que for maior dele. Ele escolhe. Força ou acrobático? É, atlético, força ou acrobático, que é destreza. Como ele é uma criatura de força, eu acredito que ele vai usar Atlético, né? Isso, perfeito. O modificador de força dele é maior que o de destreza. Com certeza. Então joga aí que eu jogo aqui. Eu joguei o meu, deu 16. É mais 6, tá? Uhum. Com certeza não vai dar certo. O bônus é 6. E a dificuldade é 15. 16. A dificuldade é 16, é minha. Então, eu vejo que manda dificuldade que vai dar. Oh. É, não adiantou nada. Bati. Quer fazer o roleplay? Nada. Então, eu venho, eu bato com o escudo, com a beira do escudo na altura do joelho dele. Na hora que eu bato, o braço para e nada acontece. Cara, joga mais uma vez. Vai que você gostei. A tua ideia foi muito boa. Joga mais uma vez. Aquilo é meio atrapalhado. Vai que se você passar a ganhar do meu 20, meu 24, ok. Vai que eu tiro a vez. Não! Não foi dessa vez. Você tem mais uma ação, né? Oh, tá bom. Eu tenho a minha ação normal, que já que não deu o combo, eu ataco, eu boto o martelo na cabeça dele, no joelho dele. No joelho, então vai. Porque é o que dá pra alcançar. Entendi. Gente, todo mundo tem uma ação livre. Quem é o próximo, todo mundo vai jogando ataque. Ô mestre, ele tem que fazer um teste de con, senão ele fica paralisado. No teu dado, o dano do teu machado? É, o cara do martelo, a habilidade do meu martelo. Cara, eu não lembro disso aí, muito bom. 15? 15, é um teste fácil. Então. Pô, tem até xixinho, ó. Vou jogar uma coisa aqui, esqueci. Vou paralisar quantas partes for. Cara, eu sei. Se tivesse dado um, era só a perna. Por incrível que pareça, tu fez uma coisa na perna. Esse teu machado é só uma vez, né? É todo turno, só que se ele passou uma vez, ele tem vantagem toda vez que jogar de novo. Vamos corrigir essa tua habilidade dramática. É uma vez. Se passou uma vez, vai ser realizado na mesma criatura. Ok? Beleza. Anota aí. Beleza. Eu não lembro. Eu lembro de alguma coisa, mas eu não. Tá muito super power. Deixa aí um limite de nível 10. O certo que você tinha falado é que se ele passou uma vez, ele tem vantagem toda vez que jogar contra. Não, tudo bem, mas o limite é uma vez. Lançar a mita, eu saio nerfa na hora. Anota aí que quando chegar no nível 10, a gente pode até conversar pra limitar todos 100%. Tá, cara, o Mitrandir teve uma coragem super maluca e se jogou em cima do gigante. Jogou com o escudo, foi isso, bateu na perna do escudo, tentando escudo na perna do gigante, do ciclope. Tentando desequilibrar a criatura não sente o mínimo de reação. Qual é o teu deus, Mitrandir? Oi? Você venera algum deus, alguma divindade? Não, eu acredito no deus dos anões, mas eu não sou praticante da religião. Eu abandonei a religião, praticamente. Esse teu martelo tem uma história.
hora o teu martelo não tinha? Ele veio... Ele foi forjado, tanto a armadura quanto o martelo. Ele foi forjado com material pra enfrentar uma Maikira. Ah, não lembro. Uma espécie de um titã. Que até usou o Reino Anão no passado. Há quase 1000 anos atrás. Sem saber da sua incrível força, ele atinge... Como é que o nome é? É uma veia ou uma vértebra? Uma veia, vamos dizer assim. Oi? Me corrija se eu tiver errado, jogadores. É uma veia que manda o comando de nervos. É o nervo. Ele, com uma incrível sorte, atinge o nervo do gigante, atingindo todo o corpo da criatura. A criatura paralisa com a perna e ela vai cair por quantas rodadas? Ela não cai, ela fica paralisada por um único turno. Você entendeu? Por um único turno. Oi? Ela vai ficar parada por 2 turnos. Sem movimentar nada. Por 2? Depois ele vai poder se movimentar. Beleza. Ela tá livre. Você entendeu? Ele tropeçou, caiu e caiu de boca no chão. O gigante não compreende o que aconteceu. Pô, parabéns, hein? Estratégia é tudo nessa vida. E foi se arrastando no chão. Nem você acreditou no que você fez, entendeu? Pelo amor de Deus, você nunca imaginou que o teu machado fosse, o martelo fosse tão poderoso. Quem é o próximo da ação livre? Arken, pode ser você. Você entendeu o que você viu, Arken? Você viu um gigante cair arrastando no chão, estupefado, totalmente paralisado. O machado do gigante soltou da mão dele, ficou paralisado, ele não tem como segurar, né? E caiu a uns 2 metros de distância. O gigante ainda está acordado com os olhos vivos e está ali gemendo. Ele se moveu? Ele paralisou e caiu no chão e foi a serra sobre. Ele veio na velocidade, né? Beleza. É você, Arken. Agora é o Arken, né? Já fez tudo, né, Prendê? Arken. Ah, é? É eu agora? Eu dou um... Me movimento pra cá um pouquinho, né? Pra dar um... Faz um tipo um flanquear ali, né? Já que eu não gosto de coisa assim demorada muito, eu pego meu arco, coloco uma flecha no arco. Quando eu coloco uma flecha no arco, ele sussurra assim, morte rápida aos meus inimigos, em elfo. E eu vou e falo no arco também de novo. Morte rápida àquele que me injustiçou. Como ele está engajado lá com o cara, eu tenho um ataque furtivo. Junto ao dano. Então eu vou jogar. O dano é bom. Pena que errou. Não, só o ataque é a bosta. É, você jogou errado, cara. Você tinha vantagem. Não, tanto faz, você tinha vantagem. As vantagens deu errado, meu jeito. Não adianta. Não acertei. Nossa, 1d8, 3d6, 1d6, caralho. Tá, me explica isso aí, cara. Eu não entendi nada. Então, ó, 1d8 do arco, mais 3d6 de bônus do pelo ser um arco do juramento, e mais 1d6 de dano por ser furtivo. Sneak attack. Cara, eu vou ensinar você a fazer isso depois com class action, pra você, daí fica bonitinho, igual ficou o meu martelo aqui. Como assim? Tá vendo meu martelo? Tá tudo separado, vindo o dano? Sei. Vou ensinar você a fazer isso depois, fica mais fácil. Mas o Arken, beleza. Pra mim aí esse juramento que é pra gente poder entender? É do arco. Como assim? Não, falhou aí. É do arco dele, mano. Mas de onde você tirou esse poder, juramento? É o arco dele. O arco mesmo, quando eu sussurro pro arco, é morte rápida, aquele que me justiçou. No caso, eu estou marcando pra morrer o Ciclope. Você pode só ele, só. Vezes? E nessa, toda rodada eu vou dando esse dano até ele morrer. Não, você vai poder fazer isso só uma vez. Quiser ficar com esse arco. Beleza. Anota na tua mente. Marca um alvo. Marca um alvo por vez. Uma vez por dia. É um arco por vez. Assim, eu marco um alvo por vez, não. Eu marco isso aí nesse negócio. Isso agora só no outro dia de manhã.
E fico penalizado menos um nas outras armas. Você pode fazer só posso atacar com arco. Uma vez ao dia. À medida que você for evoluindo, a gente pode conversar. No terceiro nível, vamos conversar que a gente pode melhorar alguma coisa. Pode ser? Pode. Já se exagerar, você tem uma arma mágica já de nível 1 já. E todas as armas super AP como a tua sofreram alguma alteração ou algum bloqueio. Pra que quando o teu personagem estiver mais poderoso, aí um nerf, né? Tá bom? Mas anota aí, você pode escolher. Eu compreendo muito bem. Eu como mestre também, de vez em quando eu acabo dando um item mais forte que eu deveria dar pros caras, eu tenho que dar para de vez em quando. Depois que eu peguei algo mais de boinha, velho. Não, bicho, eu tenho que caçar um arco, sabe? Mas eu só achei esse arco e peguei ele. Não, mas é muito bom, eu achei legal, parabéns, pode usar. Mas assim, ele é muito bom, ele é muito interessante. É muito interessante ele. Não, pode, guarde ele. Mas assim, quando chegar no terceiro nível, eu me cobro pra gente conversar. Você pode usar uma vez por dia essa habilidade. Beleza. No terceiro nível, joga um dado pra ver se pode usar mais. Pode ser? Perfeito. Beleza. Deu 20? Não, mas é só uma vez por dia só. É uma vez por dia só, e um inimigo só. Não, beleza, faz o teu roleplay nessa do tiro, que foi um tiro poderoso, cara. Os caras só tem arma peca, tá louco? Vai lá. Só que ele estica seu arco assim, sussurra no canto do arco assim, morte rápida aos meus inimigos, aquele que me injustiçou. Estica bem o arco e tia, solta diretamente no ciclope. Sou eu agora, é o Arcadius. É quem agora? É o Arcadius. Eu tirei 18. Era o Arcane, depois eu e acho que não sei quem tá depois. Agora que tô. Sou eu, tô. Você pode ser o passarinho, vai o passarinho. Bora lá, então eu vou. Eu com meu arco em mão, eu pego, sussurro para o arco, confio no poder do seu. Confio no poder deste arco. Quando eu sussurro isso para o arco, eu ativo uma habilidade mágica nele que me dá vantagem na jogada de ataque, uma vez por turno. Aí eu pego e vou atacar. Galera, vamos melhorar esses dados aí, pelo amor de Deus. É, tá sim, tá? Puta que pariu. Vai passar os dois turnos e a gente não vai tentar dano no cara. Só eu. Eu podia ter jogado. Pois é, né? O teu dano nem mexeu a vida dele ali, só pra comentar. Meu, 9 de dano só, mas também não tem dano. Oh, nossa, galera, esqueci de falar uma coisa pra vocês. Ô mestre, tem um porém aí, hein? É, a criatura tá paralisada. Paralisada pelo livro. Diz que todo ataque todo dano é todo ataque é crítico. Vai ter que acertar, né? Ô, cacete. Nossa. Ela fala em todo teste de destreza, mas todo ataque é crítico. Parabéns, falta. Tá, mas é que ele. Não, ele errou, tem que acertar o ataque. Errou, tem que acertar o ataque. Mas ele não deu um dano direto? Não, tem. Do mesmo jeito tem que passar pela armadura do cara. Tá. Eu não acertei, eu tirei 9 e 7 no dado. Parabéns pela honestidade, eu nem percebi, cara. Mas tá certo, o obrigado por lembrar todo mundo. Sim, quando uma criatura tá paralisada, parada, tipo, de acordo com a regra da mesa, você pode aplicar isso. Eu aplico com muito prazer. É a regra do livro. A regra do livro tá que eu tô procurando aqui. Não precisa procurar, que eu li. Tranquilo. Já fez teu ataque, Zé? Vai, Errou? Oi? O Zé acertou, né? Deu 7, né? Eu ataquei com a vantagem mágica do meu arco, aí deu 7 de dano, aí agora eu jogo mais um. Mais um dado crítico, é? Ah, mais um. Rola mais um D8. 14 se acerta? 14 acerta. Então beleza. Então roda mais um D8. Mais um D8.
Andares, pode jogar, cara, não tem problema. Eu tenho agora o Roll20 ali, pode fazer a atuação. 7 mais 8, no caso. Perfeito. 16, 15, 30. Sou eu agora? Isso mesmo, Arcadius. Vai lá, dragão, faz a nossa. Eu lentamente eu saí da moita assim. E eu, vocês veem que eu tô com o escudo na mão e a espada tá vindo arrastando no chão assim. Eu vou caminhando lentamente aí, ele tem pressa. Já que eu vejo que ele tá paralisado. Tá cagando as calças, tá indo sem pressa. Sem pressa, que arrastando a espada no chão. E faz um roleplay bonito aí, por favor, né? Hã? Esse daí é o meu roleplay. Eu tô descrevendo a cena. Então vai, continua. Você tá bonito aí, tem. Ah, tá. Eu pego a espada, dou aquele girinho com a espada no pulso aqui. Vou tentar cravar nas costas dele. A espada nas costas dele. Beleza, deu dano, joga mais o extra. Tem um D8, é? É um D8, isso da arma. E Trandir, é com vocês, tem mais uma ação, hein? Aê! Eu me aproximo dele. Pela frente mesmo. E faço o mesmo esqueminha de antes. 32 ataques. Hã? 32 de dano, pode jogar, Trandir. 17 não dá 32 não, é. É 34. Porque multiplica, né? 34, 7 mais 7, 34. Obrigado, valeu. O que foi? Vai ser tirar 34, tá beleza. É, vou fazer o mesmo esquema, a manobra ainda é a mesma. Eu jogo o meu Athletics contra ele. O cara tá deitado, você não tem coração. 19. Puta que pariu! Chupa esse escudo no joelho. Não, Sandy, só um minuto. Ele tá deitado, não precisa derrubar ele mais. Ele tá deitado ainda? Sim. Ah, ele tá caído, né? Então. Como é que derrubar alguém no chão, cara? Então, toco inteiro. Eu ataco com o martelo e como ele tá deitado, eu tenho vantagem. Ele tá prone, então. Chupa essa. Gente, eu vou fazer uma pergunta. Onde você tem uma tendência boa? Vocês têm noção do que vocês estão fazendo com a criatura? Não, eu tô. Eu o bagulho aqui é caótico neutro pra sentar a porrada. Eu sou caótico neutro. Eu sou neutro em geral. Eu sou leal neutro. Eu sou bom, cara. É, eu sou um soldado, cara. Como eu vejo que ele é hostil, eu não vou hesitar em matar ele, não. E eu tento matar o mais rápido possível pra sem dor e nem piedade. Assim, só matar rápido pra você não sentir dor. Então não tem como. Opa, olha, essa foi boa. Mais um D8. Deitou o viado agora. Vamos lá. 18, 19, 20, é isso? 21, né? 15, 21 de dano. Agora é o Arken. Por que 21? Não soma no extra a força. Não, no extra não tem. Aqui, ó, é 12, 1 deu 8 mais 4. Mais o 3, mais o 3. 3 elétrico, mais 6 do... Se ele tiver de armadura, ele leva o dobro também ali do... Dano elétrico. Ah, eu não sei. Vou deixar passar ali. O que foi? Eu arquei meu arco, mano. Puxando ele com mais destreza. Miro bem na criatura e solto uma flechada nele. Oh, pera aí, uma coisa dos arqueiros. O arco de vocês ignora a cobertura? O meu ignora. O meu quando também tá curado, ignora. Ah, tá. Ignora. Também. Porque só pra quesito de regra, como a criatura tá deitada, vocês teriam desvantagem no ataque, mas como ela tá ignora, então... Quando eu juro a criatura, eu ignora. Aí fica elas por ela. Acertei por ela. Agora. Acertei. Gente, na outra... Agora acertei. Na outro turno é iniciativa e eu posso não ser visto. Então, eu vou lá, joga o... Botei 8... 14 de dano aí. Mais um D8, Arkin. Mais um D8? Mais um D8. Beleza. Bola com colchete. Põe colchete, um D8, fecha colchete. Já fiz. 14 mais
Mais 34. Não, mano, eu dobro. Você não tinha mais 34, velho? Não, arcade. Não, arcade. Somou errado naquela hora. Mas não tem problema. Já ficou assim, não. Agora você. Tá bom. Meu 17, o meu, ele deu. É 17, 17. Eu que somei errado com o arcade sem querer, mas não tem problema. Agora foi 17. Vai, Zig. Minha vez agora? Pode. Minha vez, né? Bom. Eu vou dar mais um tiro. Mais um tiro aqui, peraí. Lembrando que eu tô com a vantagem mágica do arco. Rola mais um dado de dano. Agora. Tá seguindo, você tem mais 5 e mais 4 que o teu arco? Eu tô somando aqui, mestre, peraí. Rola. Oi. Você tem mais 5 e mais 4 pra atacar com o arco da onde? É porque eu no nível 2 eu pego a artilharia. Entendi. Mais a proficiência e armas marciais. Ah, mas como é que tu tem mais 9, cara? Caracoles. Não, eu. Caraca, mas 9 é. É a proficiência da arma marcial e mais o artilharia. E fora o destreza, né? Que eu sou proficiente em destreza. Vamos lá, qual é a tua destreza, meu amigo? Não é isso aí. Não, proficiência tu não vai somar duas vezes, é só uma. É a proficiência com a arma. No caso, não proficiência em destreza. Não, mas a proficiência em destreza veio automática no roll 20. Ela não soube tirar, não consegui. É, ele sobe sozinho. Pra você tirar a sua destreza da arma, na tabela de weapons, você pode pôr o attack stats, você pode pôr nada. Vou tirar proficiência. E de onde é esse mais 4 que você tem, meu amigo? A Zig. Então. Aonde aí, repete? Você tem mais 5 pra acerto, ok. E o mais 4 é da onde? Você lembra? Quanto que é a tua destreza? Eu tenho... Mestre, eu tenho 2 de arquearia. Mas é nível 2 isso. Mas eu sou nível 2. Ah, tá. Então tá. Boa. Eu cheguei hoje no nível 2. Tá, Zé. Tchum. Você tem 5 mais 2 é 7. E de onde você tirou mais 2? Os dois é o bônus de proficiência da arma. Eu tenho proficiência com arma, armas marciais e armas. Então, proficiência não dá bônus. Proficiência só faz com que você não tenha desvantagem nos ataques. Se você não for proficiente com a arma que você está atacando, você tem desvantagem em todas as rolagens de ataque com aquela arma. Como você ataca com o arco, o seu rolagem deveria ser 1d20 mais o seu modificador de destreza. E se tiver alguma coisa de mágica que. Alguns bônus mágicos pra fazer. Soma a proficiência de destreza mais só não no dano. No ataque mais 2. Então fica dá 7 de proficiência. Dá 7 de ataque. É 7 ataques. Então é só é 20 mais 7. 5 mais 2, né? Isso. É 5 mais 2. 5 de destreza e 2 de proficiência. Beleza, não. Então a proficiência é da sua classe, é 5 mais 2. Não tem problema. Corrija isso aí então, Zid, que depois a gente volta. Eu jogo de novo? Não precisa não. Arcades, é você, vai lá. Eu arrumo esse já. Mas parabéns, Zid, tá bom? É só um erro de proficiência, já tá tranquilo. É porque eu me. Desculpa aí, gente, que eu sou 6 meses só. Eu jogo RPG. Eu contorno. Eu tô pela costa da criatura. Fala aí, Arcade, desculpa. Eu tô nas costas da criatura? Não, ela tá deitada no chão. Isso. Costa pra você. Infelizmente, ela tá deitada aí. Quando ela tá deitada, você tem vantagem. Hã? Tá, eu vou. É, eu vou circular ela. Eu vou na frente do rosto dela. Opa, desculpa, mexer ela tentando mexer o boneco. Pode, não tem problema. Aqui. Você pode mexer ela. Eu pego... Meio que guardo... Meio que eu pego o chifre dele assim, levanto o rosto dele
e vou cravar a espada no olho dele. Vai lá. Ignorão. Ô, Arcadius, faz um grito assim de raiva, você consegue fazer aí? Não, não dá, né? Eu até faria, mas não vai rolar. Não, tô brincando. Vou... Seguinte, Arcadius vê a cena. Peraí, que eu não rolei o ataque. Ah, tá. Então, joga. Vai encerrar. Ferrar, você tá, merda. Vamos lá. Se eu encerrar, eu vou levantar o ciclope e vou atacar com você. Errou? Não. 14, pegou. Tá, você é outro que tem 7 de ataque. Mas tem força, né? Sua força ajuda tudo, né? Tá. Ignorância, parece. Ele atacou errado ainda, hein? Se ele vier, tá rolando com vantagem. Se não rolou vantagem. Não, qualquer coisa eu jogo de novo. Posso jogar de novo? Não, já acertou mesmo, não vai fazer diferença. Não, pode ser que dá crítico. Vocês jogaram bem. É. Então... Se bem que o dano já tá dando crítico, né? Já tá dando crítico. É, o dano já é crítico, então não muda nada. O Arcadio, só quero dar uma olhadinha nesse teu ataque, que esse mais 7, só pra ter certeza. Tá, você tem mais 5 de ataque e tá teu. Tá mais 7. Ah, não, o dano é mais 5. É um D8 mais modificador de força. É 5 mais 2 de destreza. De proficiência. Cara, proficiência não dá bônus, velho. Eu juro pra você que proficiência não dá bônus. Proficiência de ataque não dá, não. De dano não dá, não. De bônus de dano não dá, não. Eu tenho proficiência com minha arma. De dano não dá, não. Eu tenho proficiência com a minha arma. E é 1D8 mais 4 só, não tem mais nada. É, o dano é 1D8 mais sua destreza, mais sua força, só isso. Eu não sei quais as outras edições anteriores que eu não joguei. Mas ataque é diferente de dano. Não, eu sei. Tipo, ataque diferente de dano. Então, nos dois casos. O próprio Real 20 já soma isso porque dá, cara. Tá, então velho, mas eu vou estar marcado por isso. O meu não somou. Por quê? O meu tá marcado por ciência, o meu não somou mais 2. Um ataque. No ataque acerta, mas você tem mais 4, mais 2, mais 5. 4 do dado, 5 de força, esses dois. Tá, esses dois aí é porque eu tenho duelismo. Ah, tá, esse é duelismo. É isso, sim. Ah, não, então agora fechou certo. Eu ia ter perguntado isso aí. Certo, não, perfeito. Então, duelismo deve dar mais 2 de dano, né? Então é isso aí, a gente tem que jogar pra aprender, tá certo? Tranquilo. Qual foi o dano então? Joga mais um D8 de crítico. Joga 2D8. Só que você fez um movimento bem interessante, vai. Dá uma chance. Joga mais um aí pra dar 2 dano aí. 7 com mais 11, 18. Eu botei 7, mais 11, mais 2, mais 7. 117 de dano, galera, vamos lá. Deu 18, isso? Eu tô diminuindo, você tá aumentando? Olha, não sei onde é que você tá nisso, eu tô nos 18 aqui, ó. Só se eu errei alguma coisa. 18? Não, tô dando total. Todo mundo já deu. Eu tô no menos aqui. Vocês não estão vendo a barrinha de vida dele? Não, então. Parou de baixar, pô. Aqui, ó, 97 foi os danos que foram vindo. Ah, vocês não estão vendo a barrinha de vida? Sei, mas tira. Desculpa. Não, tão vendo, tá. Menos que a metade, tá. Aí tá um quinto de vida. Então aqui agora ele já saiu da paralisia. Iniciativa de... Ele tem que levantar, vai perder o turno. E ele tá cego, hein? Ele tá prone. Hã? Ele tá cego por quê? Ele tá prone, tem que levantar. Tá, ele pode levantar e caminhar, né? Correr, né? Não, ele pega levantar é uma ação toda. Não, levantar é 4 metros e meio. Obrigado. Ele pode ainda caminhar. Mas ele tá cercado ali. Não, levantar é metade do movimento. Desculpa, levantar é metade do movimento. Pode caminhar 9 metros. Gente, eu vou interpretar a ação da criatura. Ela vai correr, com certeza, né? Agora cabe vocês saber se vocês vão ter piedade do bichinho ou não. Bichinho, velho, tá muito criatura. Posso usar minha reação pra usar? Eu vou atrás. Começa a correr. Mestre? Mestre? É, tem isso ainda, hein? Hã? Mestre? Fala. Tem ataque de oportunidade. Ataque de oportunidade pros dois aqui, ó. Vai, Mitri, Arcade, tem dois ataques de oportunidade, todos tem, né? Mas eu quero fazer outra coisa, né? Não, só os melee, os arqueiros não tem ataque de oportunidade, não, só os melee. Não, tudo bem, mestre. O que
você quer fazer? Posso fazer uma pergunta? Pode. Eu posso usar a característica do meu cinto no cinturão? Que eu posso fazer algum alter heróico, assim, ligado à força? Pode. Às vezes a cada caralho, velho! É uma vez por semana ou uma vez por dia, Arcadius? Uma vez por cada 7 dias. 7 dias, verdade. Viu? Hã? Uma vez por dia, então? Não lembro. É uma vez a cada... Eu anotei numa ficha, só que não tem... É, tu falou 7 dias. Aí, já falou. Curão do professor gigante? Isso. Pode? Não, mas esse é uma característica extra que ele deu. Porque ele me nerfou. Tá. Quer fazer agora? Quer. Pode fazer. É. Posso escrever? Eu não faria, né? Então vou fazer. Vai lá. Explica aí. Eu pego assim, quando eu vejo que ele vai fugir, eu me enfureço, toco meu escudo no chão, minha espada no chão, e eu salto pra na direção do rosto desse cara, me seguro no chifre dele, eu abro assim a minha mão com as minhas garras, enfio no olho dele e arranco o olho dele fora. A ignorância dos caras, velho. Mas pode arrancar a cabeça dele com tanto força que tem. E impulsiona o meu corpo pro chão, pra, tipo, pra ele cair de novo. Você consegue. Ah, véio, só ver se vai arrancar a cabeça dele ou não. Atual. Você vai arrancar, joga o D20 só pra ser justo. Vamos lá, dá a chance pro cara. O bicho aí. Tá, vocês têm certeza. Mas, pô, faz sentido, porque o cinturão é ignorante pra caralho, mas. Tá, ó, gente, eu vou fazer uma observação, hein. Todos vocês, não, ninguém tem uma tendência boa pra evitar esse genocídio com essa criatura? Ninguém tem um roleplay aí? Alguma coisa? Mas, não, mas... É inimigo, velho. Isso fica pra que é uma criatura... É beleza. Eu sou bom, mas eu sou caótico também. Não, tu não pode ser bom. Tu é leal e alguma coisa. Leal... Não, tudo bem, entendi. Leal... Só pode ser bom e caótico. Só pra gente explicar o que aconteceu. A criatura... Começa a se levantar toda machucada. Ela viu o Mitrandito, aquele machado. É um machado, né? Um martelo. Martelo. Na posição de combate. Aí olha pro lado, vê um dragão vindo em direção que fincou a espada no. Foi no olho, na cabeça dele, né? É, tentou acertar o olho. Tentou acertar o olho. A criatura começa a se assustar. E quando ela levanta pra correr, Arcadius, num acesso de fúria e de raiva, tá, joga sua. Você jogou escudo e espada no chão, isso? Sim, eu tô. Sabe quando tu toca assim a espada, tu tão toca forte que tu tá, ela cava assim metade da espada no chão? Sim. Pula em cima da criatura. Foi mais ou menos e isso. E arranca a cabeça dele. Isso? Mete a mão no olho e puxa pelo pescoço e. É que com uma mão eu me segurei no chifre dele, a outra mão eu abro assim bem. Meio que, sabe quando saem as garras assim do gato assim? E cravo e arranco o olho dele fora. E me impulsiono depois pra. A criatura cai no chão. Arcadius também cai em pé, segurando a cabeça da criatura. E o que você faz numa situação assim, Arcadius? Você tá com extremo tesão, extremo prazer de ter feito uma coisa incrível com o poder nas suas veias. O que você vai fazer num momento desse? Eu grito, por meus ancestrais, os dragões dourados. Uhum. Obrigado por essa honra. Pô, parabéns. Gostei. Cara, anote uma inspiração só pela tua ideia, cara. Eu adorei. Vocês vão chamar, como se chamar agora o clã Genocide. Clã Genocide. Tá ignorando o pessoal aqui, é retardado. Não, parabéns. Pode ir? Onde que é a nota? Acabou. Não, acabou. Estamos finalizando, mas é... Onde que é a nota de inspiração, mestre? Na ficha, no Core Stats, vai ter Inspiration, vai ter um Yes e um No lá embaixo. É, tá bem em cima ali. Yes, eu boto Yes, ó. Deixa Yes. Isso, só isso. Sabe pra que usa a inspiração, né, Arcadius? Pra quando faltar alguma coisa, assim, pra... É, pode... Quando você tiver uma rolagem ruim, você pode... Se você tiver um roleplay, você pode usar a inspiração pra rolar um D20 no lugar. Isso mesmo. Tá. Só pode ter uma inspiração, então você pode usar e no futuro ganhar. Lembrando que... Só uma observação, você não pode usar o teu cinto por 7 dias, correto? Certo. Eu acho que não é necessário esse uso, mas tá ótimo. A criatura morreu? Não, cara, o XP é muito necessário pra gente. Não ia deixar o cara fugir. Ele não ia fugir, velho. Ele corre 18 metros, meu. Ele não ia fugir, velho. Eu ia derrubar ele de novo. Gente. Tipo, ele tem mais 6 de força, velho. Eu ia derrubar ele de novo, confia no papai.
Meus caros, eu posso usar minha ação bônus de... Ele já derrubou o bicho também, né? Então, derrubou, tipo... Tá morto já, cara. Arranquei o olho dele, tá na minha mão. Ele morreu, mestre? Morreu, 100%. O machado dele tá lá no alto, se quiser pegar. Gente, parabéns pelo combate. Todos vocês são exímios guerreiros. Fiquei incrível em acreditar que vocês seriam capazes de lutar com o Ciclope. Bato palmas. Né? Tira um 10, aquele, o dado, tabela de dado. Realmente fiquei até preocupado, mas eu segui a regra aí. Para quem nos futuros que verem o vídeo, existe 6 tabelas. Eu joguei o dado, deu o 2 e a tabela 2. O número 10 é uma criatura de alto risco com o dobro de dificuldade de todos os jogadores, somando o nível de evolução deles. Então, de parabéns. Mestre. Fala. Tá gravado lá, né? Que o senhor disse que quem matasse os flop aí ele ficava level 5, né? Calma lá, eu falei. Eu quero. Eu acho que eu escutei isso, hein? Eu até diria que se fosse no combate justo e normal, eu daria com certeza o nível 5 para todos vocês. Só que a atitude do Mitrandir foi muito bem bolada e eu deixei passar as regras básicas da arma dele. Né? Então vamos. Fiquem felizes com os 2.400 XP dividido em 4, ok? Beleza, tá ótimo. Mas calma lá. Finalizando o combate, algum de vocês vai fazer alguma ação livre só para poder me organizar para a sequência do áudio de vocês? A criatura morreu. Eu vou revistar o ciclo, saquear o corpo para ver se tem, se encontra qualquer informação. Não, vou passar a informação. Também vão jogar a tabela de tesouro para todos vocês, como foi jogado para os outros grupos, né? Alguém faz aí um conhecimento dos. Alguém de vocês tem um conhecimento quanto ao ciclo? Conhecimento o quê? Conhecimento da criatura? Quem poderia ter de vocês? O Mitrandir. Pode ser natureza? Não, teria que ser um combate da criatura em si, né? Faz aí um conhecimento histórico, vamos dizer, pra gente estudar, pra ver quem de vocês faz saber a informação. CD15, bem fácil. Quanto que... Chupa! Onde que anota o XP aqui na ficha, gente? Deixa eu ver, eu não lembro onde anota o XP. Acho que é Core Stats. Eu tô aqui, mas eu não tô achando XP, experiência. Ou é Class... Aqui, não. Ó, Point Experience ali. Opa, 600. Corrente XP. Mitrandir, 600. Você sabe que... Oi. O covil do... Tá, pessoal, joguem todos aí pra saber quem pode saber dessa informação. Vai que o cara não quer passar pros outros. Pô, cara, não pode ser egoísta assim, gente. Isso é um grupo. Arcade, Zaken, joguei o histórico. Eu vou jogar aqui. Você sabe, né? Ele pode voltar em outro dia. É história o que quer que é pra jogar? História. Pra quem achou que nem que usar história no RPG, tá aí, ó. Só o Mitrandir sabe que... Toda a caverna, de onde vem Ciclope, sempre tem uma caverna. Onde tem uma caverna, sempre tem tesouro. Ciclopes são conhecidos por gostar de guardar coisas brilhantes, tudo que brilha, ele tem curiosidade, também alguma coisa de conhecimento de leitura, apesar de ele não saber ler, né? Matamos um Ciclope nem eu. Então, você só o Mitrandir sabe dessa informação. Vai querer compartilhar com eles? Eu não vou falar o que eu sei. Eu vou chamar o Arcadius e o Passarinho pra... Eu vou falar pro Elfo guardar, enquanto eu vou chamar o Arcadius e o Passarinho pra investigar a caverna comigo. Tá, mas isso não é hoje, tá? Isso é outra situação. Mas então, sim. Finalizando, a gente vai jogar as armas mágicas, vocês estão de parabéns, tá? Apesar da colher de chá que eu dei pra matar, né? Gostei mesmo, parabéns. Vamos lá. XP 600 para cada um. Calma, deixa eu conferir. 2.400 dividido por 4. É 2.300. 600 eu não tô level 2? Não, acho que é 1.000 level 2. É 2.300 de XP dividido por 4. 600. Você pode fazer direto no Roll20, mestre. Você põe em colchete, põe 2.400 barra 4.
e fecha o colchete. Aí sai. Dois colchetes. Primeiro colchete, colchete. 2.300 barra 4 do dentro do colchete. E fecha o colchete. É 575 de XP. Não, o barra 4 dentro do colchete também. Cara, 575, pronto, é mais fácil, acho que saiu aí. 575 então de XP pra todos, dividido aleatoriamente aí, né? Dividido não aleatoriamente, né? Pra cada um. Se tivessem suas evoluções, podem evoluir normal, então de parabéns pelo combate. E agora vamos jogar os tesouros pra vocês, pra gente finalizando esse início de prólogo aí de. Pra gente se conhecer. Esses prólogos pra mim é só pra gente conhecer os jogadores, pra vocês irem se soltando, né? Só peço desculpa pela demora, pelo contratempo de hoje. Lembrando que vocês ainda tem que finalizar a missão, se quiserem ou não, né? Mas o prólogo de vocês está em 4 capítulos aqui, tá estipulado, né? O primeiro capítulo é o acampamento, o combate, depois temos a cidade, depois vocês têm 5 opções de seguir o caminho. E se conseguir chegar até a torre, né, tem a torre. Alguma observação de vocês, gente, enquanto eu vou pegando meu livro de mestre aqui de poderes, de tesouros? Não. Eu gostaria de... Pode falar, seja livre. Parabenizar aí o Felipe pela estratégia dele. Foi sorte, mas... Foi boa a estratégia dele, em parte por causa do item dele, que é bem roubado. Paralisar uma criatura é muito forte. É, eu parabenizo ele pela essa estratégia, porque talvez se ele tivesse. Alguém teria deitado se ele não tivesse feito isso. Provavelmente alguém poderia ter. Eu teria deitado, porque eu era o tanque. Mas digamos que. É, quem falou isso foi o Zed ou o Arcades? O Zid? Arcades. Falou. Arcades, pra diminuir a versalidade do mito. Me trendiu da arma dele, eu já pulei mais de 2 estratégias fácil de resolver. Mas não preciso explicar pra você. Não. Daí é alguma coisa então, sua. Mas eu só tô parabenizando ele. Não, mas eu também tô. Eu achei. Por isso que eu deixei passar, porque é isso que eu quero que vocês entendam. A ideia do nosso RPG, eu podia colocar as regras normal, é que vocês tenham liberdade que vocês podem morrer, assim como vocês podem tirar uma loucura dessa. Você podia ter feito essa atuação heróica no começo. Na hora que eu coloquei esse copo pro combate, que o outro tirou 10, a primeiro cara que eu pensei foi esse teu poder exorbitante que você teria, né? Tomara aquele uso que eu pensei. Ainda bem que você usou só no final. Não, eu pensei em usar, mas só que eu pensei, não, vamos ver no que vai dar. Se ficar muito ruim, eu vou usar. Que é o. No prólogo vocês estão ganhando armas mágicas, estão ganhando equipamentos, estão ganhando tesouro. Guarde, anotem na ficha. Né? Na campanha as coisas não vão ser assim. Vão ter passado 11 capazes, vocês não terem mais tudo isso. Eu tô anotando que tem tudo um TXT aqui para anotar todas as minhas coisas. Eu depois de cada prólogo, hoje eu consegui fazer um pouco, mas antes de cada prólogo eu vou ver ficha por ficha dos jogadores, né? E consultou minhas anotações, né? Mantenha os seus backgrounds ali atualizados, com, né, o perfil de cada um, para que vocês não sejam penalizados depois. Lembrando que o objetivo é que vocês cheguem no quinto nível, né? O mais rápido possível, né, nessa campanha de prólogo, para que só podem jogar quem chegar no quinto nível, não chegar nem queira ser convidado. Para terminar o prólogo no quinto nível. Pera rapidinho, um minutinho aí, já volto aí, rapidão, pera aí. Pode? Ah, o tesouro do nosso amigo. Tudo aqui, pô, não tem? Eu vou guardar o olho do ciclope, tá, mestre? Perguntava, queria ficar com a cabeça? Posso, eu consigo carregar a cabeça, né? Vou pegar a cabeça do ciclope, vou vender depois. É. Tá,
quem quer ser o primeiro a jogar pedras mágicas? Pedras mágicas não, pedras. Joga aqui dado. Vamos dizer que o Ciclope tinha uma bolsinha, uma bolsa no cinto dele aí. Joga um D6 e depois um D10. Depende da. Não, joga um D6 pra você ver com a tabela, né? Alguém quer jogar? Eu vou jogar aqui, eu vou jogar. Todos vão jogar. Isso é. Todo mundo ganha essa situação, né? 6, né? Boa. 6. Agora você joga. Voltei. Tabela 6. Opa. Cara, é a melhor tabela. Caralho. Joga um D4. Vamos jogar o que agora? Um D4. Um D4, lá vai. Anota aí na tua ficha, você ganhou Jacinto, laranja, fogo transparente. Sim. Aí você coloca aí tabela de pedras, tabela 6, igual a 3. Daí eu sei que. Peraí, tá cortando, mestre. Não tô conseguindo entender o que é pra anotar. É, Jacinto. Eu anoto, eu vou mandar pra você o nome depois. O senhor manda no Face depois? Eu mando agora aqui, ó. Manda o Rolvinte aí. Aqui, ó. Essa aqui é a pedra que você ganhou. Só anota aí pra quem? Quando você descobrir alguém pra identificar, tá? Ela tem que anotar o espaço ali 6 igual a 3 pra eu saber qual a tabela é. Senão você pode ser prejudicado. É, você quando pega essa pedra aí que você descobre no chão perto do ciclope, você vê que ela tá brilhando e ela brilha com uma intensidade como se fosse muito valiosa. Quem que é o próximo? O meu já tá ali embaixo ali. Eu achei que esse aí é meu. O meu é tabela 1, 3. Você jogou um D6. Tirou um Aedes, isso? Isso. E tirou 6. Tirou 6? 3. 6, 3. Tá, esse é o teu, né? Beleza. Quem é o outro jogou? É? Pode jogar, amigo. Já joguei? Eu ganhei o quê? Tá, qual foi o resultado? Arcade já jogou, né? É. Arcade, você ganhou isso aqui, ó. Já cinco laranja e fogo transparente. Eu ganhei o quê, mestre? Você jogou um deck tá todo. Você tem que jogar num. Pode jogar, tem que jogar um D6. Eu joguei um D6. Beleza. E deu um 1. Vamos lá. Jogou, deu 5, né? Ou deu 1? Mestre, o meu deu 1. Beleza. Deu tabela 6, item 1. Não. Não é assim que funciona, não. Você jogou um D6. Deu o quê? Deu 6. Deu 6. O meu deu 6. Tá. Meu. Entendi. Desculpa. Perfeito. Tá tudo que você ganhou. Uma safira negra. Safira negra. Aqui, ó. Anote aí que a mesma coisa aconteceu. Próximo da pedra laranja que você viu o Arcádio lá meter a mão, você foi esperto, foi lá, subitamente pisou em cima de uma esfera, foi meter a mão no tambor e tirou aquela pedra negra, escura, bonita, linda, brilhante, e você vê que ela é valiosa, cara. Você tem que tentar descobrir o que ela faz. Não esquece de anotar a tabela, tabela 6 no 1, tá? Porque eu sempre altero de cada prólogo, eu troco a ordem das tabelas pra ver o que é, beleza? Beleza. É o elfo ou eu? Tanto faz. Se não jogar, vai ficar registrado aqui. Vou rolar então. É o Zid? O Zid não jogou também. Um D6. Cacete. Ataca pra ele. Alguém tem que jogar pelo grupo pra ver se pega uma arma mágica. Um D4. Isso. 2 e 4. Perfeito. Você ganhou tabela 2 do grupo. Você ganhou 2 e o número 4, né? Isso. Aí, ó. Você ganhou. Jogue nessa tabela, você pode jogar. Tem 10 pra saber quantas. Vou lá jogar o quê? Um quê? Um D10. Pra saber quantas pedras. Desculpa, até.
Tem um barulho, não tô ouvindo. É... um D10 pra saber quantas. Um D? Cartas... Isso, um D10. Um 10. É, um 10. Você conseguiu 6 pedras, tá? 6 crisoprases. Isso mesmo. Cacete. E o Zedin. Não esquece de anotar a tabela. Quanto que? Tá? Tabela 2. Já joguei, mestre. Já jogou? Falta o... Zid. Eu já joguei, mestre. Falta o Arkane. Falta quem, então? Arkane. Arkane jogou já. Quem é que não falta ninguém, então. Eu já joguei. Deu, o D6 deu 6. E o D4 deu 1. É, mas tu não ganhou teu item, né? O item não foi a Safira Negra? Foi. Eu acho que a Safira Negra... Tá, então o senhor não deu pro Arkane. Então, Arkane, joga o dado aí. Ele já jogou, foi um... Tirou um 5 e 2. Perdão, então. Desculpa, Arkane. Vamos lá. 5 e 2. Aí, ó. Boa. Não é ruim não, hein? Arkane, joga um D4 pra saber quantas Safiras Azuis você conseguiu. Colchete, colchete, um D4 ou barra roll, um D4? É só um D4, por favor. Anota aí, 4. 4? Como é que a gente vê o valor dessas pedras, mestre? Você tem que descobrir na cidade. Tem que avaliar a cidade. Isso. Eu ainda não tenho nenhum avaliador oficial, mas procura lá na taverna do Mitre lá, você vai descobrir alguém que possa avaliar com rapidez lá o Malak. A Valentine, mano, alguém tem proficiência em persuasão? Todos têm proficiência, não. Eu tenho intimidação. Não serve. Então não vai te fazer diferença. Agora algum de vocês joga um D100 pra descobrir qual item mágico vocês vão receber ou não. Um D100, rolando. É um de vocês aí. 37. 37. Isso. 37. Você joga 2d6 aí, pra ver se você ganhou. 2d6? Isso. 2d6. 3 e 5 ou 8? Soma os dois, quanto deu? 8. Você achou um saco com o ciclope de 70 moedas de ouro. 60 moedas de ouro? 70 moedas de ouro. 60 PO. Joga mais uma vez, só deixa eu confirmar aqui. Mais um D6? Não, mais um. 2 D6, quer dizer? Mais um D100, por favor. Um D100. Isso. Deixa eu jogar agora. Joga lá. Como é que bota aqui pra jogar D100 aqui no negócio? Põe colchete, colchete, um D100, fecha colchete, colchete. Ou você digita barra roll e põe espaço, um D100. Barra roll, espaço, um D100. Um D100. Pode ser barra R também, só botar barra R. É, tem também os atalhos. Oitenta e oito, né? Um D20 aí, por favor. Treze. Ainda como foi o vídeo. Erro crítico. Treze.
Tá valendo do Arcades, né? Isso. Sim, senhor. No, com falha crítica ali, tu até dois, perde o que tu achou. Joga 2d10 aí. 13 é 2d10. 2d10. Tá. Peraí que aí, ó. Pode ligar 2d10 também. Soma 10. 8. 3. Cacete, cara. 3 em 20. Você achou o outro saco com 2d10, né? 100 moedas de ouro e 60 de prata. Pô. Se tiver tirado um 15, daí é uma arma mágica. Porra. Gente, é 60 de prata? E 60 de prata. Vocês dividem com 15. Isso. É pra, pra dividir tudo isso aí? Então, questão de roleplay. Questão de roleplay. E eu, como eu sou o líder da expedição, eu proponho o seguinte. Eu, a lagartixa e o pombo dividimos tudo. Os 160 peças de ouro e as 60 prata, mais as gemas entre nós. A gente vai pegar todas as gemas, vender todas juntas e dividir o dinheiro igualmente. Concordo com o nobre anão. Cada um deve ficar com o que lhe cabe. É. E o elfo, até que ele se prove digno de confiança, já que ele não é. Tá menos tempo com a gente é mais amigo. Ele tá fora da jogada. Pode ser. Ele fica com as pedras dele. Vai querer deixar tuas pedras com a gente pra dividir, elfo? Hein, Max? Então, eu não incluí na jogada. Se vocês quiserem incluir, é outro 500. É, não sei, mas daí, tipo, como ele é um ladrão, cara, ninguém vai confiar nele pra deixar as coisas com ele. Não, eu não confio nele porque eu conheci ele hoje, então... Vocês já conheço um pouco mais tempo. Aí, claro que ele é poderoso, aí. Ele tá aí? O Max tá aí? Max caiu, né? Max tá por aí? Max? Então, vai ficar nisso mesmo, então. Gente, foi um prazer conhecer todos vocês. Acho que a gente vai aprendendo um pouco nesses 3 ou 4 prólogos. Ficaram com alguma dúvida do prólogo, alguma dúvida da campanha? Estou aqui para tirar as dúvidas nesse momento aí, que agora a gente vai estar... Ah, tá mudado aqui, que droga, hein? Ô, mestre. Tô falando a meia hora aqui. Ô, mestre, no caso, as quatro gemas que eu ganhei é de quê? Você não me impostou aí para mim. Tá, eu coloquei aqui. Safira azul. A safira azul clara... E eu tenho que jogar rolar um 100 também ou não? Não. É que o grupo tinha um que deu 2, né? Aí eles fizeram. Ô, Mitra, faz o teu roleplay aí de novo, que você não gosta de elfo. Então explica pra ele o que você falou. Mitrandil? Então. Explica. Oi. Ficou o seguinte. Eu, como eu tenho meu grupo, que é eu, a lagartixa e o pombinho aí. Nós vamos dividir as nossas pedras, vamos juntar todas e vendê-las juntas e dividir o lucro. E dividiremos o dinheiro de modo igual. O elfo tá fora da jogada. O dinheiro, no caso, o dinheiro foi achado na bolsa do gigante aí agora? Isso. Mas foi o dinheiro foi achado depois das safiras? Isso. Tu achou a safira no chão aí, caiu dele, entendeu? Ah, mas e a bolsa? E as pratas? E os ouro? E as moedas de ouro? Você não vai ganhar nada. A gente não vai te dar. Não vão me dar, né? Não. Eu tô te pagando, velho. Você já foi contratado. Eu tô te pagando já. Eu fui contratado. Eu falo assim, eu fui contratado. Pra me oferecer. Você não vai dividir o ouro comigo ou não? Não, agora não. Se você se mostrar digno de confiança, eu pensarei no seu caso. Até lá, você não faz parte permanente da nossa equipe. Então torça, não. Para que não tenha nada problema no meio do caminho, não. Eu balanço a cabeça, aproximo um pouco dela. Querido El, se tiver algum problema no meio do caminho, é você que tá sozinho, não eu. E aponto meus amigos. Se você acha assim, boa sorte.
Mostre seu valor, depois nós conversamos. Vou te mostrar meu valor, não. Você vai ver. Com isso, gente, vamos falar de zoom aí? Eu pego, volto pros meus companheiros, falo, pra mostrar o valor dele como na casa, dançando no colo dos caras. Na hora eu dou uma risada. O tesouro, dou uma gargalhada, a piada dele. Vocês podem notar que eu tô sentado numa pedra ali limpando o sangue da espada ali. Então, aqui é o seguinte, ó. Eu vou dar 54 peças de ouro pro dragão, 53 pra mim, 53 pro pombinho e 20 pra cada um de prata. Pera, não, tá na ficha aí. 53 de PO? 54 pra lagartixa, 53 pro pombo e 53 pra mim. Ou melhor, 54 pra lagartixa, 54 pro pombo e 52 pra mim, vai. Eu tô bonzinho com vocês hoje. Ah, tá.